No vídeo de hoje eu vou ensinar para vocês uma torta salgada de liquidificador super fácil, rápida, prática. Você não vai ter trabalho nenhum na cozinha e principalmente uma massa leve, fofinha, super aerada e com um sabor inigualável. Se eu fosse você, eu não perdia por nada essa receita. E se você ainda não é inscrito aqui no canal, aproveita, já se inscreve, ativa o sininho que você tá vendo aqui embaixo para não perder nenhuma novidade aqui do canal. Meu nome é Meissa Vieira e aqui no canal eu trago receitas doces e salgadas para você preparar aí na cozinha de sua casa. Eu já vou começar aqui colocando uma caixinha de creme de leite no liquidificador. Vou acrescentar 2 ovos. Essa massa, gente, é muito fácil de fazer e muito saborosa. Aqui eu vou colocar também 100 ml de leite em temperatura ambiente mesmo. Vou colocar uma colherzinha de sopa de queijo ralado. Vou colocar 70 ml de óleo e vou colocar mais ou menos 20 ml aí de azeite para dar um toque, um sabor muito bom aí na massa. Coloco o sal também e vou acrescentar a farinha de trigo. Não se preocupem que todas as quantidades eu vou deixar bem explicadas aí na descrição. Agora, gente, eu vou bater essa massa por mais ou menos uns 30 segundos ou até misturar aí todos os ingredientes. Não pode bater por muito tempo, porque aqui eu já tô colocando a farinha e se você bater por muito tempo vai ativar o glúten da farinha e vai deixar a massa muito pesada. Então não precisa, né? Não tem necessidade de deixar a massa bater por muito tempo. Aqui eu já bati e por último eu vou acrescentar, olha só como fica super cremosa essa massa. O creme de leite, gente, dá um resultado maravilhoso aí no sabor da minha massa. Vou acrescentar também uma tampinha ou uma colher de sopa de fermento em pó e vou bater por mais uns 10, 20 segundinhos e vou deixar a massa assim. É bom só dar uma conferida se não ficou resíduo de farinha na parte de baixo do liquidificador para que bata e fique tudo uniforme. Aqui eu estou utilizando, gente, uma forma retangular de 20 por 30 centímetros. Para essa quantidade aí de massa, vou despejar e vou acertar aí com uma colher de sopa para deixar tudo uniforme, bem nivelado. E a partir de agora é só mesmo começar a montagem aí do meu recheio. Eu tô utilizando, gente, aqui o recheio de queijo e presunto, mas vocês podem utilizar aí o recheio que vocês quiserem. Pode utilizar frango, pode utilizar atum, lombinho canadense, o que for aí da preferência de vocês, né? Queijo e presunto é um sabor que a maioria das pessoas gostam e é super rápido aí de preparar, né? E a criançada também ama, né? Agora que é época de férias escolar, vocês podem fazer aí no final de semana para a criançada, que com certeza vai ser um grande sucesso. E agora, né, nas festas de fim de ano, Natal também, Ano Novo, vai ser super válido aí essa receita. Aqui, gente, depois que eu coloco presunto, eu vou acrescentando mais ou menos 200 gramas de mussarela, coloco por cima. Se vocês quiserem também, gente, porque eu não gosto, mas vocês podem também colocar, antes do presunto, o molho de tomate. Eu não coloco porque vai ficar com cara de pizza, né? Então a ideia não é essa. Essa massa, gente, ela é maravilhosa. Podem fazer, experimenta, depois dá um retorno aqui, né? Comenta aqui embaixo o que vocês acharam. Essa mistura do creme de leite com o azeite doce, o queijo ralado, fica extremamente saborosa. É uma massa que fica leve, ela parece uma nuvem de tão saborosa que é. Aqui eu vou colocar o milho verde, vou espalhando, né? Eu vou montando, né? Totalmente aí direto na minha assadeira. Vou montando aí da forma como eu acho que deve. Vou colocando o milho verde, vou colocando também as azeitonas. Coloco aqui também o tomate picado. Eu tiro, gente, a semente do tomate porque fica com o líquido, né, da semente e não fica legal aí na hora de assar. Então tira a semente, deixa só essa partezinha aí de fora, né, do tomate, para não ficar com aquela água na hora de assar a torta. Aqui eu também vou acrescentar a cebola em rodelas, mas assim, fica da preferência de vocês. Se vocês não gostarem, não precisa colocar a cebola, né? Como eu amo, eu gosto, eu coloco. E aqui, para finalizar, eu vou colocar o orégano para dar um toque, um sabor maravilhoso. Se vocês não quiserem, pode colocar também salsinha, pode colocar qualquer outro tempero aí da preferência de vocês.
Eu já deixo, gente, meu forno pré-assado, né, para colocar minha torta, forno a 180 graus por mais ou menos uns 35 minutinhos, né, para dar não só uma derretida no queijo, mas também cozinhar a minha massa. Olha só, o resultado, ela cresce, gente, a massa, né, por conta do fermento, e ela fica super aerada. Olha só, que delícia! Você pode fazer também na forma redonda ou na forma, né, como eu tô fazendo aqui, retangular. E agora a melhor parte, né, gente? Quem ficou até o final da receita vai poder experimentar comigo um pedaço dessa torta, gente, super deliciosa. Olha só, não deixa de fazer essa receita que eu tenho certeza que vai ser um grande sucesso aí na sua ceia, nas festas de fim de ano. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Aqui no final eu separei 3 receitas salgadas para você preparar aí na sua ceia de Natal, na sua ceia de Ano Novo, e com certeza vai ser um sucesso aí na sua casa.